Em Algoso, a Páscoa celebra-se da melhor forma. À noite, decorreu a famosa procissão rumo ao castelo e o fogo de artifício. Será, sem dúvida, um ponto alto. Eu sou desta aldeia e, portanto, lembro-me de criança nós subirmos ao castelo antes da meia-noite para que às 12 badaladas nós pudéssemos cantar o Aleluia, saudando a ressurreição de Cristo. É isso que nós vamos fazer também. Todos os estandartes das 22 paróquias do concelho vão subir ao castelo a partir das 11h30. Vamos ter uma projeção cinematográfica, digamos, relativa à ressurreição de Cristo, com os cantares do Aleluia, e depois a descida novamente para a aldeia para termos um espetáculo tradicional, de música tradicional, com o grupo Trasgo. Vamos ter a projeção de um filme na Torre do Castelo à meia-noite, menos um quarto, que também é novo. Vamos ter a Paixão, Morte e Ressurreição de Cristo no castelo, fogo de artifício que já havia, portanto, a procissão de estandartes também, mas muita, muita mais gente. Portanto, Algoso, eu penso que não temos casas fechadas em Algoso hoje. Os imigrantes regressaram e os migrantes também. E isso enche-nos de orgulho a mim e a todos nós. A celebração pascual iniciou-se com um espetáculo de manipulação de fogo, protagonizado pelo grupo Agni Lumen. De seguida, começou o ponto alto da noite, a subida ao castelo com a procissão de estandartes e cânticos de albízaras. Depois da longa caminhada, onde as pessoas puderam juntar-se aos cânticos, refletir e fazer as suas orações, começou a projeção da Paixão, Morte e Ressurreição de Cristo na Torre do Castelo, seguido no espetáculo de fogo de artifício. Muitos são os que vêm de propósito viver esta noite de Aleluia, uns de longe, outros das terras do lado, mas todos saem deste dia com vontade de voltar. Eu não sou de Santulhão, mas vim aqui, já conheci Algoso, mas desconheci este evento, portanto, e esta festa agora, a esta hora noturna, e fiquei muito agradavelmente surpreendido. Evento que a esta hora, portanto, nesta data de Páscoa, me despertou bastante interesse e gostei, possivelmente para o ano volto. É excelente mobilizar as pessoas, além da parte religiosa, também é um convívio durante o dia, segundo eu soube bem à noite, que não sabia, mas qualquer das maneiras é um evento que não só deve atrair muitos turistas, ainda que a nível local, mas penso que se for mais divulgado, será possível termos aqui da vizinha Espanha, o que traz uma certa, portanto, movimento para as aldeias e para tudo isto. É sempre bom, não é? A noite acabou com o regresso até à Igreja Matriz e o repicar dos sinos. Depois do sucesso da primeira edição, este ano o Sábado Aleluia superou as expectativas e promete voltar, sempre inovando e provando que Algoso tem uma das melhores celebrações da Páscoa.